Oi, mãe. Oi, Fia. Tudo bem? Tudo? Tá fazendo? Eu vou estar tirando na cabeça. Tá fazendo umas coisas diferentes. Que é isso aí? Ah, tem que aproveitar para falar. Inhame. Esse que dá para a gente fazer o que que vai fazer hoje, né? Você queria que a mãe falasse a história dos Ah, bancos que é. a gente Tem que faz, contar. né? Deixa eu colocar aqui, né? Você já sabe, né, que a gente faz os banquinhos. Mais um que terminou, o pai até acabou de pintar hoje. E tem esse que tem uma história engraçada, né, filho? Uma amiga minha que sabe que a gente faz, fala assim, Lazinho ganhou lá uma cabeceira de cama e tava queimando, né? E eu guardei pra você daí. Ela me deu, ela deu só a cabeceira, não tinha frente. Porque a frente eu já tinha queimado. Vocês podem ver até que é diferente, né? É até mais fina a perna, tudo. Mas se eu não falar pra vocês, ninguém nota. E daí eu tenho uma amiga que diz quando ela fala assim, eu tenho um monte de coisa jogada aqui na beira da rua. Minha amiga, olha, né? Tem uma cabeceira de cama que vem buscar. Pega nós, vamos lá correndo buscar. Chegou na cabeceira da cama, não era tão boa, tava meio estragada, assim que não dava pra usar tudo. Não deu pra usar tudo, mas deu pra usar o pé, né, pra vocês verem, né? Essa frente era de outra cama que deu certinho os quadros dessa, né? E assim a gente aproveita e monta um banco reforçado, bom. E uma coisa que foi bem pra gente. Esse aqui é outro caso. Contando, ninguém acredita. Olha bem pra vocês verem. Olha que riqueza. Ah. Conta a história, filha. É a sua sogra? Minha sogra. É, então. Não, pode contar, lá, a senhora. Ela foi lá, daí a sogra dela falou assim, filha, Lodana, eu fui lá na casa da minha amiga, ela com umas cadeiras que ia queimar, que ela achou no lixo e levou pra queimar. E eu vi, eu falei assim, não vai queimar não. E eu vou dar pra sogra da minha nora que ela faz essas coisas. Aproveita. Pra mãe da minha nora, é, né? É, a mãe sogra da minha do nora. Filho dela. A filha foi lá, ela deu a cabeça. Era uma cadeira. Cadeira. Ela não tinha o tampo. E aqui em cima tinha uma parte que fazia parte, mas não tínhamos acabamento. Daí eu olhei, pensei, de noite eu perco o sono e fico pensando, o que que eu vou fazer dela? Sem cadeira, nada. Né? Cadeira ela tem bastante, vou transformar numa mesa. Olha pra vocês verem, ela tem os quatro lados... Trabalhadinho, faz... né? Olha esses trabalhadinhos, que riqueza, gente. Né? E sendo que tava pra ser queimado. Olha o fundo pra vocês verem. Peguei duas madeiras usadas até que a gente tinha em casa, vocês podem ver aqui, né? Aqui meu marido nem deu a segunda mão ainda. Era certinho, a gente escolheu a madeira que deu certinho. Aqui no meio tem uma emenda, né? A gente fez o acabamento. Aí, ó, pintou um mesinho de centro pra Fia. Fia tá terminando a casa dela lá, ó. Já tem uma mesinha pra ela. Ah, a sogra deu e pra ela. Né? E é isso, a gente aproveita, né? A gente recicla, a gente transforma, faz bem pra gente e uma terapia. Eu adoro transformar uma coisa. Eu tenho, aqui eu não tenho agora, uma cadeira eu transformo num aparador de flor, né, coisa assim. É isso. Mas vamos pra receita. Pra receita? Não, receita é uma dica de hoje que a gente usa, né? Que eu aprendi, muito bom, e vou estar fazendo e vocês vão me acompanhar aqui. Primeiro eu vou sumir o meu... Vou trocar isso aqui, eu vou usar isso aqui. Duas receitas que a gente vai descascar aqui. Tem mais sequinho aqui. A gente vai descascar esse inhame. E vou estar passando duas coisas para vocês muito boas, né? Que eu faço, que eu aprendi. E vocês não acreditam o quanta coisa vocês podem estar fazendo com o inhame, né? Quanto benefício que tem, que é uma batata muito boa, né? E que a gente pode estar usando. Esse a gente não vai fazer mais, porque é pequeno aqui, é coisa pouco, só pra vocês estarem vendo. Tá que nem o inhame, ele é boa, esse é o nome correto, né? Quando ele fica nessa altura aí, você tem que tirar, senão ele é boa, fica metade bom, ele vai ficando ruim, uma parte dele não cozinha. Então ele tem que ser tirado, tem que estar colocando ele de cabeça pra baixo aí no geralzinho, que eu vou estar fazendo aqui uns dias que eu vou arrancar o resto. Não é tanta coisa assim não, mas a gente cuida, né? E vocês verem a riqueza que é com essas duas novas receitas que eu vou estar fazendo aqui para vocês verem.
Você já não quer contar qual que é a receita? Ah, não, gostoso. Bom, eu vou falar, vocês não acreditam. É o omelete de inhame e o suco de inhame, né? Então, são duas coisas muito boas, né? Que eu já... A gente usa já Páscoa, transparente aí, meus amigos. E, gente, vocês não acreditam que o inhame, ele dá um suco poderoso, um suco muito bom. Então, eu vou estar fazendo aqui. Coisa pouco, só para vocês estarem, né, vendo o benefício que tem o inhame, quanta coisa você pode estar fazendo com ele, que ninguém diz. As crianças consomem, os idosos consomem. Quando as crianças eram pequenas, eu fazia a sopa, assim, cenoura, eles gostam, batata, brócolis, né? E depois, o que eu fazia no fim para estar engrossando a sopa? Para eles não perceber que era inhame, né? Eu engrossava, eu ralava o inhame. Depois da sopa quase pronta, né? Eu jogava na vou lavar aqui. Eu jogava na sopa e ela engrossava. Não precisava você estar pondo outra coisa, né? Deixa eu estar lá. Mas eu vou estar trocando essa água aqui. Então, um zoom aí. Então, e assim as crianças comiam aquela sopa de inhame grossa, assim, aquela sopa boa, e não sabia o que tinha ali no meio, né? Era inhame, né? Que engrossa e faz enriquece a sopa, né? Eu faço no molho de tomate. Isso. Pode ouvir, escutar, né? Então, tá. Vou estar ralando. As duas coisas que eu vou usar, eu vou estar ralando, né? Tanto como inverte, como suco. O suco já aproveita, né? Já tá aceso, né, filho? Já tem ali um tacho esperando. Hoje a gente vai ter um almoço diferente aí. Enquanto isso, hein, vamos fazer essas coisas diferentes. Vamos lá, né? Vamos empurrar, depois não sabe. Mais um. Então vai ser um suco e um omelete de inhame. O suco ninguém diz que é, né? É liso, né? É liso. Ah, eu não sequei hoje, eu costumo secar, né? Nem esquece. Deixa eu bater aqui, ó. Falta todo, né? Não perde nada. Não perde. Deixa eu eliminar essa peneira aqui. E posso fazer pro lado de cá? Sujou aí do... A gente já tinha... Então, nesse... Eu já vou pegar um garfo, né? Tá. Sumiu daí no quarto da colher. Abraço. Tá, mas tá quente? Sim. Né? Ó, até pra esse omelete a gente vai aqui, ó. Hoje eu vou bater direto, porque dois eu sei que são ovo novo, né? Então sei que tá bom. Ovinho caipira. Isso. É um omelete simples, né? Não tem luxo. Não, a minha receita é sem frescura. Sal. Eu vou supor aqui. Sal a gosto. Uma porção de inhame. Ninguém diz depois que vai. Não, esse aqui diz? Esse aqui. Não tem sabor, né? Cheiro verde. A gosto também, né? Aqui a gente vai estar colocando cebolinha. Aqui da horta.
A gente gosta de salsinha. Hoje o Padre Pedro não tá aqui, a gente pode colocar bastante cheiro verde. A salsinha, vocês podem estar picando ela até com talo e tudo. Eu tô picando aqui, né? Ana Zilda é meio rápida aqui no gatilho. Tá bom. E cebola de cabeça. É, tá meio bagunçado minha mesa aqui, que vai botar passando duas receitas, né, filha? Então, enquanto vai assar o nosso omelete, assar, tá? A gente vai assar porque vai pouquinho óleo, né? Cebola de cabeça. A Ana Zilda não pica na tábua. Então, aqui já foi o inhame, o sal, o cheiro verde. O cheiro verde. E a cebola. O ovo, você falou? É, os dois ovos, né? Caiu. É um pote grande, né? Pequeno. Sem frescura. Nosso óleo. Vem cá. A frigideira já tá no fogo, o fogão tá quente. Vocês dão só uma sujeirinha de óleo aí, né? Essa até frigideira, porque a frigideira já não gruda, né? É que o óleo acaba trazendo um saborzinho também, né? Ah, sim. Dessa vez não é gordura, Zizi? Hoje não. Tá quente, mas não tá tão quente. Vou fazer em duas vezes, né? Já que a gente volta... Foi assadinho. Pronto. Mas... Enquanto ele assa, você vai fazendo suco. Isso. Vou fazer no fogo. Tá. Não quer pôr mais lenha? Melhor no fogo? No fogo? Ah, sim, vai. Vou. Uma lenha mais rápida aqui. Aqui não pode ser muito forte também, né, filho? Não, ah, ele, sim, sim. Porque tem que cozinhar, sim, sim, né? Nem tampa. É. Oi? Fala, não tampa? Não tampa. Agora eu vou tá fazendo pra vocês o meu suco de inhame. E vai cá. Uma porção desse inhame ralado. Você faz a gosto, mais grosso ou mais fininho, né? Né? É, porque nesse caso ele vai bater, né? Então, vai triturar. Hortelã. A gosto também. Hortelã tudo são bênçãos. Açúcar, você pode usar açúcar da sua preferência, ou adoçante, ou açúcar de coco, né? Eu acho que o açúcar de coco acaba trazendo um gosto muito forte, né? Não sei. Açúcar e a água. Eu acho que ele vai brigar um pouquinho. Ó, com... O inhame com água. A gente não vai fazer muito. E tá faltando uma coisa. O gelo. Isso vai depois, filho. O limão vai depois? Vai depois. Eita. É, tá caindo mais fora do que dentro. Pronto, caiu. Dona Zilda é espatifada. E vamos bater o suco. Então não precisou de muito... O processo é mais rápido, né? Não, é, o processo é mais rápido. Eu vou... Põe nessa ponte de mesa, tem que fazer essa limpeza aí. Nosso suco. Olha o cheiro do hortelã. Vamos fazer um copo bonito.
Cadê meu pano de construído, né? O que que eu faço agora? O limão Tahiti aqui da horta. Ah. A gosto, né? Mexe um pouquinho? Não, será? Quem vai experimentar? A senhora. Eu não preciso experimentar porque eu já conheço e eu gosto, não, né? Só pra mostrar pra gente. Depois eu experimento. Ah, bigodinho? Ei, mas é bom. Enquanto isso... Gente, ninguém diz que esse quenya passe para as crianças, para os nossos idosos, eu também sou idosa, né? Uma coisa muito boa. Uma idosa jovem. Vamos ver o nosso... Aqui tá sossegado. Ele é sossegadinho em si mesmo. Então a gente volta daqui a pouquinho, como ele é de pronto. Então, finalizando aqui, eu tampei, né? O nhame precisa de um cozimento, né? Virei, ó, né? Mas ele já tá bom, porque esse aqui ele ficou fininho. Deixa eu pegar o prato aqui, tá? Tá bom, acabei de esquecer. É isso. Enquanto isso, eu vou tirar e vou estar cortando para vocês verem, né? Eu vou esperar uma esfriadinha, né? Vamos. Mostra aqui, ó, né? Como que ficou. Né? Coisa nutritiva, bom, né? Com esse suco maravilhoso, vamos alimentar bem nossas crianças e nossos idosos. Eu já conheço, né? A gente faz, né? E, então é isso, gente. Produto da roça. É um alimento bom, um suco maravilhoso, né? Eu já passei para uns parentes que já tá fazendo, mas é isso. Então hoje, essa foi mais uma dica, mais um produto da roça que a gente consome aqui, como a gente faz. Até a próxima, o vídeo, e fique com Deus!